Olá malta, bem-vindos a mais um vídeo. Então hoje vamos fazer aqui uma pequena viagem. Eu já tenho tudo aqui preparado no Tesla. Já fiz o reset das trips. A nível de odómetro temos 61.258 km. Carreguei o carro até 100%, que dá 528 km. Ou seja, eu acho que já desceu aqui qualquer coisita desde a última vez, que carreguei até aos 100. Mas depois eu vou fazer também um vídeo sobre a degradação da bateria e a calibração da BMS. Mas pronto, hoje não é esse o tema, então vamos até ao Douro, ok? Vamos fazer lá uma atividade, depois fiquem aí desse lado também para tentarem perceber o que é que vai ser. E então o nosso caminho vai ser apanhar a A25, depois antes de Viseu apanhar a A24 e depois um bocadinho de Nacional até chegarmos aqui. Depois o caminho do regresso vai ser igual, de regresso a Aveiro. Tesla estima que cheguemos lá com 63% e depois que cheguemos a Aveiro com 24%. Hoje à partida vai estar bastante chuva, todo o território português está em aviso amarelo. Fiquem desse lado para saber como é que vai correr a viagem. E pronto malta, chegamos então aqui ao nosso destino. Fizemos uma média de 160 Wh por km, gastamos 26 kWh e fizemos 165 km. Depois na viagem de regresso a Aveiro, prevê-se que a gente chegue lá com 22%. A viagem correu bem, como puderam ver tivemos bastante chuva e vento. Mesmo assim esta média baixou bastante graças aos últimos quilómetros que fizemos aqui junto ao Douro. E vamos lá então para a atividade. Fiquem desse lado. Livro da maçã, temos aqui várias maçãs, antigamente só se vendia, só podiam ter este calibrezinho, aqui, e pronto. Aqui temos um bocadinho do que temos aqui em Carraseda, que é a pinha, a oliveira e esta cedinha. Então aqui temos o xisto, que é muito conhecido aqui, temos a cidreira, aqui. Há pessoas que chamam isto um aro, há que chamam um guicho, há que chamam... Nós é um aro para fazer o queijo. Pois era isso que eu ia dizer. É. Pronto, ferradura depende, tudo depende.
Aqui, o meu pai, falecido pai, ainda tinha lá uma navalhinha desta, antigamente era com isto que se fazia a barba, não é? Não, sabia, não havia lâminas, era com isto. Aqui é o centeio e aqui é o lorico. Pessoal, espero que tenham gostado das imagens aqui do Tua e de Pinhão. Vamos então agora regressar a Aveiro. Tesla estima que chegamos lá com 24%. Tivemos sorte que não apanhamos chuva como estava previsto, pode ser que apanhemos mais agora, a ida para Aveiro. E pronto, fiquei então desse lado para ver se o Tesla não se engana aqui com a estimativa de chegada. Até já! E pronto, maltinha, chegamos a Aveiro finalmente. Fizemos 332 km, gastei 53 kWh, uma média de 159 Wh por quilómetro. E aqui está o gráfico de condução. Como viram nas imagens, esteve bastante chuva, vento, mas mesmo assim os consumos combinados entre a ida e a volta até não foram nada maus. Se ainda conseguiria fazer uma previsão de mais 162 km, ou seja, isto daria cerca de 400 e muitos quilómetros, mas isso se calhar fica tema para outro vídeo, um dia para fazer tipo dos 100 aos 0% ou muito perto. É uma velocidade constante para tentar ver realmente quanto é que faria com uma carga completa. Espero que tenham gostado das imagens do Douro e deste pequeno passeio que nós fizemos, talvez vos inspire para fazerem algo do género. Eu agora também vou deixar alguns gráficos aqui do Tesla Mate à medida que estou a falar, mas depois na edição, para depois tentarem ver mais alguma informação que seja relevante, principalmente na diferença de consumo entre a ida e a volta. E pronto, e desta forma me despeço. Se ainda não subscreveste o canal, subscreve, porque eu vi que a maior parte das pessoas que veem os meus vídeos não subscrevem o canal, e deixa aquele like para dar força e entusiasmo para criar novos vídeos para vocês. Até ao próximo.